Ela é jornalista, técnica em processamento de dados, mestre de cerimônia e fica dando pitaco por aí nos programas de rádio. Eu tenho o prazer de receber Fernanda Zampoli aqui no programa Humanos. Tudo bem, Fê? Tudo bom. E aí, quanto tempo de jornalismo já? De jornalismo são quase 2 décadas. Mas que diabo processamento de dados? O que tem a ver com isso? Nunca entendi também. Eu acho que na época... Nossa, eu até... Na época, olha. É até estranho falar isso, porque... Era tudo mato quando eu comecei. Era tudo mato aqui. Como é que é? Eu botava aquela capinha cinza no teclado do computador? Nossa, não era nem disquete. Então, para que você fez processamento de dados? Era moda? Não, é que na época era o curso normal e o técnico, né? Daí eu tinha que escolher alguma coisa técnico, daí tinha química, edificações, acho que bancário e processamento de dados. Daí do que sobrou. Você foi por iluminação, não gostei nenhuma. Não sabia nem o que fazia? Nunca trabalhou com isso? Nunca trabalhei com isso, nenhum programa que eu programei rodou perfeitamente. Ah, você fez programa? Chegou a fazer? Sim, técnico de processamento. Não estou falando de outro... É, programa técnico. Eu sou garoto de programa. Sim, todos somos. Não, vem cá. E aí você vai para o jornalismo? E aí eu fui para o jornalismo. Quando que você vai para o jornalismo? Depois? No jornalismo eu já sabia que eu iria. Antes do técnico de processamento de dados... Você já queria ser jornalista? Já queria ser jornalista. Mas não por quê? Foi. Eu acho que o rádio esteve sempre muito presente na minha casa. E essa paixão veio do rádio mesmo, de ouvir rádio, de ouvir os jogos... É, o AM na minha casa sempre foi muito forte, né? Eu não tenho nenhum parente jornalista, assim, nunca. Você é a primeira? Não, tenho eu e uma prima minha que somos. Ela foi primeiro ela que eu. Foi primeiro? Primeiro. E ela não te alertou? Primeiro. Alertou. Alertou bastante. Alertou bastante. Olha, não é legal. Não é bem assim, né? Não é bem o que tu tá imaginando. Mas você começa a trabalhar já com jornalismo antes da faculdade ou não? Só depois? Não, depois da faculdade. Depois de formada? Não, na terceira para a quarta fase eu comecei a trabalhar com o Adelor Lessa. Nossa, que bom, já começou light. Já comecei light. O Adelor Lessa era o meu chefe, meu coordenador era o Ricardo Fábio. Nossa! Que hoje é bem o nosso vice-prefeito. Bem light os dois, assim. Super, mas... Que era pior dos dois, vai. O Fábio ou Lessa? O contato, quando chegava o contato com a Adelor, era porque a coisa não estava boa. Ah, tá. Chegava na Adelor, o negócio encardiu. É porque encardiu, assim. Mas super exigentes, mas eu tenho certeza que foi a minha melhor escola. Você ficou muito tempo com eles? Fiquei, do primeiro início, assim, eu fiquei quase 2 anos. Você fazia o quê? Eu era estagiária, eu era produtora, repórter e o que tivesse que... O que aparecia na frente? O que aparecesse, a gente tinha que fazer. Mas trabalhar com os dois era um desafio, né, Fê? Trabalhar com a Adelor sempre foi um grande conceito. Bastante, assim, ele exigia bastante, né, sempre muita seriedade, muito compromisso no trabalho da gente. E algo que eu gostava muito nele é que, apesar de estagiária, ele sempre tratava a gente como profissional, assim, né. Independente, não interessa. Independente, lá dentro todo mundo era igual, né, assim. Até porque a cobrança com o produtor é muito grande, né? O produtor, ele faz o programa funcionar. As pessoas não fazem muita ideia, assim, do que o produtor faz, né? O produtor faz, né? Na verdade, as coisas acontecem dentro de uma rádio, dentro de uma TV, em função muito do produtor. Acho que 90% é o produtor. Qual é a função do produtor? Vai, explica para quem está em casa. A função do produtor é achar um assunto interessante, um assunto em evidência para trazer, né? Para colocar no ar. É, ir atrás da fonte, de uma boa fonte. Confirmar essa fonte? Confirmar essa fonte, agendar a entrevista, certificar de que ela vem, sugerir perguntas para o entrevistador ou para o apresentador. Quando a entrevista não vem? Nossa, ai, aconteceu muito furo? Algumas vezes. Mas daí tu tinha que sempre ter uma carta na manga. A gente já trabalhava com a possibilidade de que, e se... Eu sempre trabalhei assim, né? E se ele furar, então eu já tenho... Isso aqui, nunca fiquei de saia justa, assim, né? Já... De ficar sem nada, Diego? Nada, não. Já passei por momentos difíceis. Qual a maior entrevista que você agendou, você lembra? Tem alguma marcante? A maior marcante, assim, entrevista... Pô, esse aí, esse foi pica da galáxia. Eu acho que talvez o Suplicy. O Suplicy? O Suplicy. Ele é um cara bacana? É. Ele pareceu um cara legal de tomar um trago. Muito legal. Será que ele quer tomar um trago, bater um papo? É, mas ele é bem aquilo ali mesmo, assim, bem... Tá aí, olha só, mas aí, por exemplo, no caso do produtor, quero pra galera entender, é mais ou menos assim, né? Eu, como entrevistador, digo assim, Fernanda, minha produtora, eu quero entrevistar Jair Bolsonaro. Amanhã.
Amanhã, não, eu quero agora. É bem assim, não é? É bem assim. Liga para ele e... a gente tem que se virar nos 30, porque o apresentador não quer saber se o Jair Bolsonaro vai atender, se o Jair Bolsonaro tem uma agenda ou se não tem. Se tem outra pessoa para entrevistar ele. Se vai ter outra pessoa, a minha função é colocar o Jair Bolsonaro para que tu entrevistes. Tá, e você aprendeu a ser cara de pau como produtor? Chata. É, tem que ser, Fê. O produtor é um chato por natureza. Porque o cara que enche o saco, o cara que insiste... É o cara que, tá, ele vai poder falar só daqui a 2 minutos. 2 minutos eu tô ligando. Tá, mas, sabe... Tem que ligar, é, né? É chato, é muito chato, gente. É a função do chato. Daí, caiu muita entrevista. Daí, você já derrubou muita entrevista? Diz, olha, infelizmente, você não vai poder vir amanhã, nós vamos ter que remarcar. Acontece. Porque isso é uma coisa também que é complicado pra pessoa, às vezes, né? Sim. E acontece, e a gente tem que, né... Enfim, tu tem que vestir a camisa de produtor e entender que aquela ali é a tua função. Por mais chato que seja, por mais saia justa que seja pra gente, a gente também tem que entender que a gente não tá fazendo aquilo pessoalmente. Né? Não é profissionalmente. Já brigou com algum entrevistado? Com produtor de algum entrevistado? Assim? Ah, já. Sabe, de cair no pau? Já. De... Sim, sim. Com um assessor de imprensa, nossa, no caso, né? Muitos? Muitos não, mas já aconteceu, assim, de um assessor, de ter combinado uma coisa... E o assessor de imprensa te ferrar com nada, a tua vida, né? Não foi nada aquilo. Não foi, enfim. Tá feio. O cara que pede pra mandar pergunta antes. Ai, é ruim. Pô, é ruim. Tem... E me acontece. Manda as perguntas antes? Que acontece eu quero... de pedir pra mandar a pergunta antes, de mandar a entrevista por e-mail. E é sem graça, né? Perde a graça, porque... Não acontece, né? É que qualquer um pode responder, né, por ele. Qualquer um pode responder. E tem pessoas que só aceitam, inclusive, entrevistas por e-mail, né? Isso nem quer, né? Tá, vem cá, daí depois você sai da produção e vai pra onde? Aí eu vou pro jornal. Você vai pra jornal impresso? Vou pra redação. Redação de jornal impresso? Redação. Tá, o que é pior, redação de jornal impresso ou produção? Eu acho que produção. Produção é pior do que redação de jornal? Eu acho que a produção... Mesmo a loucura do jornal ter que fechar todo dia, ele... Mesmo assim, eu acho que a produção, ela te exige um pouco mais ainda. Justamente por isso, porque tu faz acontecer para alguém, né? E na redação tá tudo na tua mão. Se a matéria ficou uma porcaria, a culpa foi 100% tua. Só tua. Entendeu? Se tu errou, foi 100%, na maioria das vezes 100% o erro é teu. O erro que você fala o quê? Um dado, um nome? Um nome errado, às vezes não confirmou uma informação como deveria ter checado, né? Ou uma barrigada. O que é uma barrigada? Uma barrigada. Explica para quem está em casa, vai. É, uma barrigada é uma informação que, na verdade, ela não aconteceu, né? Ah, uma mentira. Não chega a ser uma mentira. Ah, uma barrigada é uma mentira. Ela é tipo uma informação. É o jeito que o jornalista diz que é uma mentira, é isso? Não é uma fake news. Mas na tua época não se falava em fake news, quando você foi para... Não falava. Para a assessoria de imprensa, ou não, para o jornal. Não, é algo bem novo, né? Algo bem recente, assim, fake news. Veio com a internet, a fake news. Veio com a internet, com certeza. Na época a gente não tinha, né? Não tinha esses recursos. A gente não tinha o Google pra pesquisar. A gente mal tinha um telefone, mano. Pra fazer ligação, pra... Nossa, eu me lembro que lá na Rádio Dourado, a gente tinha um computador... Pra todo mundo? Pra toda a redação, pro jornalismo e para o esporte. Tu sabe que o esporte trabalha, principalmente no plantão, a informação de hora em hora, de minuto em minuto. Então, era um computador só com internet discada. Caraca, velho. Você é velho, hein? Pra redação. Não, tu é antiga. Ai, que problema falar Nossa isso aqui. Nossa senhora, cara. Tu é antiga. As pessoas já fizeram a conta em casa, agora já foi. E da redação, você trabalhou em todos os setores? Todos. Você foi tudo um pouco? Tudo. Fui repórter. Começou com o quê? Como repórter normal? A minha primeira experiência em redação foi no Jornal da Manhã. No falecido? No falecido Jornal da Manhã. Então, é até estranho a gente falar isso, né? Todos, né? Todos são falecidos agora. É, agora só temos um na cidade. E eu comecei lá como estagiária também. Eu fazia só... Não, eu não era estagiária porque o Jornal da Manhã, à época, só aceitava jornalista formado. Porém, eu só fazia os plantões. Eu comecei lá fazendo plantão de polícia. Então, eu trabalhava lá de 15 em 15 dias fazendo plantão de polícia. Era o quê? Cobrindo a galera. Cobrindo o setorista da polícia, no final que daí de semana, tinha que folgar, geralmente? Né? É sempre nos finais de semana, de 15 em 15 dias. Era sábado folga e domingo? Nesse... Sábado e domingo. Que delícia, né? Adorava. Nunca. E daí eu fazia... Como eu tinha uma ligação também com esporte,
A Marli, que era a editora-chefe na época, me colocou para fazer junto. Não, eu acho que tu dá conta de fazer o esporte junto. E eu abracei. E eu, então eu fazia o caderno inteiro de esportes e mais a página de quiz. Naquele final de semana que você ficava, você fazia tudo. Eu fazia tudo. Sem ser jornalista formada. Sem não, já era formada. Já era formação, já era, né? Formada. Já tinha formação. E aí eu fazia todo o Regional do Alarme, fazia o Criciúma e fazia toda a Amador, polícia. Profissional, fazia tudo? Tudo, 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 tudo. E como é que dá conta, Fê? Mano, é uma pergunta que até hoje eu não sei te responder. O jornalista, porque... eu fico preocupado quando eu converso com alguns jornalistas, que eles fazem muitas coisas, são muitas matérias. Muitas coisas ao mesmo tempo, né? É, eu acho que era o que tinha para fazer, eu não sei como é que a gente dava conta, porque eu não tinha o Google, eu não tinha a internet, assim, disponível para pesquisar. Né? Então, a gente ia na fonte mesmo. Se queria a informação de polícia, eu lembro que tinha que fazer ronda. Nossa, era horrível fazer ronda, porque às vezes tu ligava às 6 horas da manhã para o policial e estava trocando turno, o cara estava dormindo, nunca queria ir passar informação. Não, imagina, né, cara? Eu já, né, tinha não, alguns, não, a grande maioria atendia bem, mas... Mas o fato de ser mulher... Não, ah, eu não um gosto pouquinho. Disso. Não, eu sei que você não gosta, mas nós somos reais. Às vezes ajudava. O policial, atendia essa... Vou ser realista. Às vezes ajudava e às vezes atrapalhava. Mas é o que acontece que no esporte também. Porque a gente, quando é profissional, a gente não quer ser vista assim, ah, vou facilitar porque é mulher. A gente não quer que facilite, a gente quer o mesmo tratamento de todo mundo, né? Mas se o cara facilitou, não é melhor? Não, claro que não. Ah, para, você ganhou uma informação privilegiada, não é melhor? Não, mas eu nunca ganhei uma informação privilegiada, tá. Né? A gente trabalha pra isso, porque senão fica muito fácil, né? Imagina, só sou mulher e vem pra mim assim no colo. Não, mas é porque é chato você ligar pra um policial e acordar ele pra ele te é dar uma informação. Ruim. Mas aí você volta para a questão do produtor, não interessa, né? É assim, ó, ser jornalista é ser um chato por natureza. O jornalista, ele é um chato, porque ele tem que ir atrás da informação, ele questiona tudo, ele é ruim. Né, ele é o chato da vez, porque tu vai ter que entrevistar o prefeito, às vezes na situação que o prefeito não quer, né, que é na maioria das vezes, ou o político, enfim, o gestor. É, porque é difícil a gente pegar uma pauta positiva? Positiva, né? Assim, não é porque o jornalismo é sanguinário, não é isso. Não, mas assim, é que a maioria das... Assim. Não, senhor. Vocês gostam é que a maioria das escorrendo. Coisas que acontecem requer isso, né? Requer esse nosso esforço, assim. Vamos falar na volta, pode ser? Pode ser. Eu tenho o prazer de receber ela, que é técnica em processamento de dados. Técnica em processamento Nossa de dados. Nossa senhora, jornalista. Chega até a ser importante uma pessoa. Mestre de cerimônias e mais um monte de coisa. A gente fala com o Fernando Zampoli. Eu já volto aqui no Manos, é rapidinho. Voltei aqui no programa Humanos e você já sabe, sempre comigo, duas entrevistas inéditas de segunda a sexta-feira aqui na RTV. E no sábado, às 11 da noite, a gente escolhe uma entrevista no meio da semana e reprisa no sábado para você no programa Humanos. Perdeu uma entrevista? Fácil! Lá no YouTube, Humanos Talk Show, sem H. Jornalista não aceita porque a gente escreve errado, mas é assim mesmo, tá? Sem H, Humanos Talk Show, que você vai ter todas as entrevistas para você curtir. Inclusive esta com Fernanda Zampoli, que é jornalista. Estávamos falando mal dos jornalistas, é isso? Jornalistas, que eles olha, são chatos, que é isso? Jornalista, ele é um chato por natureza. O jornalista né? consegue se relacionar com o jornalista ou não dá? Com certeza. É mais fácil é ou mais, mais difícil? É mais fácil lidar com o jornalista do que com o comercial. É mais tranquilo. Porque existe uma divisão, né, Fê? O comercial e o jornalismo sempre se bicaram nos veículos de comunicação. Uhum. Você viveu isso nos veículos que trabalhou? Bastante. Em todos? Rádio, jornal impresso, tudo? Todos os lugares tem, porque o comercial quer uma coisa e a redação quer outra. Geralmente é assim, né? Geralmente o comercial quer agradar. Não, geralmente existe um ditado, né? Que o comercial acha que tem razão e a redação tem certeza, né? Essa é a única diferença. Essa é a única diferença. Você começa a fazer esporte no jornal impresso. E fica muito tempo no jornal impresso? Ah, fiquei bastante. Fiquei, acho que quase 10 anos. 10 anos é uma carreira inteira. Impresso. Você se fundamenta de, realmente como jornalista de jornal impresso. Eu acho, e até eu penso que foi o que me moldou bastante, assim, foi a redação, foi o jornal impresso. Porque tu tens que ir para a rua e daí depois tu tens que voltar para a redação e compilar tudo aquilo que tu viu, né? Em alguns caracteres. Mas assim. Como é que funciona isso? Quem determina isso? É o editor-chefe? O editor-chefe. Ó, você tem só meia página, Fernanda, e não vai passar. Não, às vezes tu sai da redação, ó, tu tens uma página limpa. Nossa, tu vai faceiro pra rua, né? Eu vou fazer a matéria da minha vida. Volta,
caiu o comercial, botou um anúncio de meia página. Os malditos comerciais venderam alguma coisa. Venderam aquele povo horrendo do comercial, roubou meia página. E aí tu tens que falar aquilo da melhor maneira possível, né, em meia página. A briga toda dos jornalistas numa redação sempre foi pela capa? Pela matéria de capa? Essa é sempre uma briga. O bom jornalista briga pela capa. É, mas nem todo briga pela capa? Não, tem gente que vai para fazer o feijão com arroz cumprir a minha meta, meu... Se deu capa, deu capa. Se não deu, não deu. Mas tem jornalista que vai, vou fazer essa matéria porque eu quero uma capa, eu quero uma capa, eu quero uma capa, eu quero uma capa. Tá, e o jornalista caçador de furo? Você era assim ou não? Tem. Você buscou muito furo? Todo dia, quando a gente vai para a redação, a gente vai em busca da tua pauta do dia, a pauta da tua vida. Hoje eu vou fazer a matéria da minha vida. Né? Tu sai de casa para isso, tu sai da redação para isso. Então, Fê, mas como é que funciona, por exemplo, no mundo de hoje, que o meu grupo de WhatsApp é mais rápido que qualquer veículo de comunicação e os furos já não são mais furos? Já ninguém mais sabe de onde que vem a fonte original. Mas aí é que entra a questão da credibilidade, eu acho, né? Eu acho que o nosso grande diferencial é isso. É passar essa informação pelas mãos e pelos olhos de alguém que está apto àquilo, né? A transmitir aquilo com compromisso e com ética. Eu acho que esse é o desafio, é tu pegar. Porque, claro, a questão da deu em primeira mão, deu em primeira mão. Mas o rádio já faz isso há muito tempo, né? É o primeiro veículo. O rádio vem sempre, antes. Eu ainda acredito que o rádio, como o grande... É que o rádio eu posso parar minha programação na hora que eu quiser e entrar e ok. Então, a gente sempre lidou de alguma maneira com isso através do rádio, porque a gente tinha que ir para a redação e o rádio já tinha dado. Né? Então, no outro dia, a gente tinha que transformar isso em algo novo, né? Com uma outra roupagem, né? em algo relevante. E eu acho que quando tu fala dos grupos de WhatsApp ou, enfim, das mídias sociais, que a informação chega ali, mas daí tu tens que ver de que maneira que ela chega ali, né? Essa pessoa, ela confirmou com quem essa informação? De que maneira que ela colocou essa informação ali? Muitas das vezes a gente até se choca, assim, com as coisas que chegam, né? Porque é sem filtro qualquer, sem filtro algum, e às vezes até mexendo com a vida de outras pessoas, assim, né? Que é uma coisa muito, muito complexa e de muita responsabilidade. Tá, agora vamos fazer um traçar uma linha temporal na sua vida. Você começa Nunca fiz isso. Não, mas vamos lá. Você começa no rádio. Comecei como produtora. Rádio, como produtora, okay. Repórter e... Vai para o jornal impresso. Ok, depois você vira assessora de imprensa? E daí eu vou para o outro lado do balcão. Pois é, aí que eu quero te questionar. Porque enquanto você fala que é jornalista, você fala em verdade, em credibilidade. De repente você vira assessora de imprensa, que você tem que falar a linguagem do teu cliente. Você tem que transformar a verdade do teu cliente em notícia. E muitas vezes é alguma coisa que é nada interessante. E daí, como é que você faz? Eu acho que na grande maioria das vezes é o que tu falou. É quase nada interessante, de repente, para quem está lá do outro lado, né? E aí vem o outro desafio. Antes, do outro lado, eu tinha que consultar outras pessoas, né? Outras fontes. Eu trabalhava com versões da verdade, né? E agora eu tenho uma verdade só. E eu tenho que... Que é a verdade absoluta. Que a verdade absoluta é aquela, né? E é bem interessante também, porque tu tens que convencer o editor de que aquilo é importante, que as pessoas saibam daquilo, né? Eu sempre, para mim, o meu assessorado, ou a pauta que eu tenho do meu assessorado é sempre importante. Sempre? Ela é sempre importante para todas as pessoas. Mas, na verdade, estou brincando, mas na verdade a gente acha um jeito, a gente tem que encontrar uma maneira e buscar uma forma de que aquilo realmente se torne interessante para o máximo de pessoas possíveis, né? Essa é a função do jornalismo, você acha? É expor alguma coisa da maneira mais interessante possível para as pessoas? Não, acho que essa seja a função do jornalismo. Não é transformar algo interessante, mas eu acho que é tu passar aquilo de verdade, entendeu? Tu passar a verdade. Porque por mais que eu tenha as minhas impressões e tu tenha as tuas impressões, o meu papel é informar aquilo, passar aquilo com o mínimo das minhas impressões possíveis. Mas que é impossível também. É, né, impossível, Fê? Porque não existe imparcialidade, né? Nós não somos imparciais. Quando, né, você escolhe uma palavra de um título, você já é parcial. Já é imparcial, né? Porque nós temos as nossas vivências, né? Nós somos uma vivência, nós somos uma história. Como é que você faz para os teus preconceitos não pautarem as tuas matérias?
É difícil, tem... Quando eu falo os teus, é para os jornalistas, né? Sim, todos nós, né? Até os meus, né? Em escolher, por exemplo, entrevistas aqui. Ah, não vou levar porque, né? Será? Ah, mas não é a minha cara, não é o meu. Eu gosto para mim. E já lidei com muitas situações, assim, de ter que entrevistar pessoas e matérias que eu tive que fazer que eu não concordava nem... Goela abaixo, foi? Foi goela abaixo, muitas vezes. Tá, vamos lá. Eu quero saber do esporte. Você falou que tem essa vivência. Eu lembro de você desde o primórdio. Você quando fanática, era tudo mato. Quando era tudo mato, fanática pelo Criciúma. E esse fanatismo vem antes... Antes do jornalismo, antes certeza. De qualquer coisa. Né? Com certeza. Eu sou torcedora do Criciúma antes de ser jornalista. Pois é. Né? Essa vivência como torcedora do Criciúma rendeu frutos no jornalismo para você? Rendeu. Rendeu porque quando eu cheguei para fazer o esporte, eu já sabia o que o torcedor gostaria de ler. Eu já sabia o que o torcedor ia querer acompanhar. Eu já sabia o que o torcedor no outro dia ia cobrar. Ia comentar. Ia comentar. Então, assim, tem uma certa vantagem de tu torcer, né? Aquela rodinha de boteco, né? O que você vai falar na rodinha de boteco. Estar na arquibancada, viver a arquibancada, é primordial para quem quer trabalhar com o futebol. Tá, mas eu imagino que o futebol ele seja maldito por dois momentos. Se tá tudo bem, todo mundo fala que tá tudo bem. Se tá tudo mal... Meio que ninguém quer saber, porque daí todo mundo meio que liga o foda-se, não é? Como é que você trata o tudo mal? Uhum. É, como é que você transforma em algo relevante um momento ruim de um time? E a gente vai falar do Criciúma, que teve momentos bons e ruins várias vezes. Como é que você faz isso? Dói. Dói? Dói porque não era o que eu gostaria de escrever, mas é uma realidade, né? E eu tenho que passar aquilo, infelizmente. Já foi muito criticada? Algumas vezes. Por colocar o quê? Mano, teve uma vez colocar que o quê? Opiniões eu... pessoais ou não? Não por isso. Até porque eu fiz pouco isso, né? Sempre fui repórter. Às vezes que eu atuei em opinião foi substituindo algum colega. Mas sempre fui cautelosa também em relação a isso. Igual eu, bem cauteloso. Super cauteloso, critério humano da ponte. Se eu tivesse o critério humano da ponte, meu Deus. Vai, super cauteloso, vai. Eu não me lembro mais o que eu estava falando. Não, você estava falando que eu perguntei se você tinha levado pau. Ah, tá. Aí você estava falando uma vez... Uma vez eu escalei o time com 10 jogadores. Ah, daí pronto, né? Aí... Chamei para o jogo com 10, não sei por que, de que forma... Isso no rádio, na TV? Não, no onde? Jornal. No jornal, na escalaçãozinha. Porque a gente tem que dar o provável time que vai entrar em campo. E eu esqueci e coloquei 10, não sei. E aquilo passou pelo revisor, passou pelo editor... E no dia seguinte, a primeira pessoa que me cobrou foi o meu irmão. Mas na hora, o telefone tocou, ele escuta aqui. Eu nunca vi time jogar com 10, só o teu. Deu oi? Aí eu fui, nossa, já estragou o dia, já, né? E não tem como voltar, né? Não tem como voltar. Só que, o que que acontece? Um homem errando dessa maneira, ok, ele apenas esqueceu. É um homem falando de futebol, mais um. Homem, um. Falando de futebol. Tá. Uma mulher escalar um time com 10 jogadores é pedir para ser massacrada. Mas, Fê, hoje a gente, hoje, né, no mundo atual, 2019, quase meados de 2019, vão saber que esse vídeo está sendo visto quando, né? A gente já vê várias mulheres em posição de como narradoras, comentaristas, né, assinando blogs de futebol. Uhum. Nessa época que você... fez isso, com certeza não tinha muitas mulheres. Não, aqui em Criciúma nós éramos bem poucas. Assim, acho que fui uma das primeiras até. Estou entre as pioneiras. Falar do Tigre, de ser repórter de torcida. Mas eu vi muita besteira. Bastante. Por isso? Que você não entende futebol, mulher não a entende torcida nada. A torcida em si, ela respeita bastante. O preconceito vem mais dos que fazem isso acontecer. Ah, do pessoal do futebol mesmo? Do futebol mesmo. Tanto de colegas... como o pessoal, os próprios, na época, né? Os tá, mas o que é pior para o homem? Você falar de futebol ou você entender mais de futebol do que ele? Eu acho que é entender mais. Dói mais para o homem eu isso? Eu acho que ainda tem isso, eu acho que ainda tem esse preconceito. Você fala de jogador, tanto daquela que... Eu fico... Uma das frases que eu escuto, eu ouço assim e tenho que fechar o olho e contar até 10 é, entende mais de futebol que homem. Como se ser homem... fosse algo que... Não, mas é um elogio, filho. Nasci homem, mas então... Mas não é um elogio? Não dá pra entender como elogio? Eu não entendo como mas elogio. Mas você pode escolher entender como elogio e a sua vida vai ficar boa por isso. Senão você vai se magoar a vida Imagina. Toda. Tá no Brasil, poxa. Ah, sim.
um país de machistas, homens, que ama entende futebol. Tanto de futebol como um homem. Viu? Né? Como se o assunto não fosse para a mulher. Tá, né? Vamos lá, vem cá. E todos os dias você está no debate? Como é que é? Toda semana? Toda semana. Uma mesa cheia de homens. Fizeram essa loucura de me colocar lá. Eles deixam você falar? Nem sempre. Nossa, é um trabalho. É o que eu mais falo. Tu quer ver no grupo do... No grupo, nós temos um grupo. Tem o grupo do WhatsApp, do debate. Ali eu desconto. Vocês vão me deixar falar ou não vão, né? Mas é complicado. Às vezes eles avançam um pouquinho ali. Bom, não dá tempo para mais nada. Só para te agradecer. Obrigada aí. Deixa o teu Instagram, pessoal, te acompanhar. Opa, @Fezampoli. Fezampoli com L só, né? Com L só. Zampoli, fechou? Isso. É isso? Muito obrigado, Fê. Que prazer te receber. Espero que você tenha gostado dessa entrevista. E você já sabe, comigo, Mano Dal Ponte, duas entrevistas inéditas todas as noites. E não esqueça de uma coisa, falando a verdade ou não, somos todos humanos.